Poucas personalidades da história recente brasileira reúnem tantos traços heróicos e episódios dignos de serem contados. Ele foi aquele que primeiro abraçou a causa no movimento de iluminação da humanidade. Espontaneamente, levando a mensagem aonde as pessoas solicitaram. Uma história comovente e inspiradora. As pessoas precisam mostrar a felicidade e a alegria do nosso semblante a todos. Em um livro, encontrou um novo sentido para a sua vida. Decidiu dedicar-se para levar conforto espiritual a todos os cantos do Brasil. Porque ele era um verdadeiro líder. Ele era um homem, foi escolhido por Deus e pelo mestre Masaharu Taniguchi. Com sua coragem, amor e dedicação, saiu em busca da verdade. Ele estava sempre ali na porta recebendo as pessoas, sempre com um sorriso. Dezenas de pessoas que vinham abraçar o professor Miyoshi Matsuda para relatar e agradecer toda a graça recebida. Vencendo todas as dificuldades, ultrapassando todas as barreiras, abriu mão de sua vida pessoal para se doar com todas as forças a um ideal humanitário. Acho que era o maior desejo do meu pai. Miyoshi Matsuda, uma vida dedicada à verdade. Jovens, em vocês existe um futuro. Mas o futuro deve ser criado hoje. Uma obra de amor ao próximo, que certamente servirá de inspiração para as gerações futuras.